Sabei que o Senhor é Deus, foi Ele quem nos fez e dele somos. Somos o seu povo e rebanho do seu pastoreio. Porque o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre, de geração em geração. Durante esses 30 anos, vamos ler o versículo 5 juntos, vamos lá? 1, 2, 3. Porque o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre, de geração em geração. Aleluia! Olha para esse irmão lindo que está aí do seu lado, essa irmã linda, e diga: seja bem-vindo neste lugar. É muito bom ver você, meu irmão. Dá um abraço no irmão que está atrás de você aí. E diga para ele o quanto ele é especial. E vamos nos confraternizar por alguns segundos. E diga para esse irmão: você está lindo hoje, hein? Você está lindo hoje, hein? Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aí, como você está, levanta sua mão direita, sua mão esquerda e dá um glória a Deus, um aleluia, mistura aí, aplauda ao Senhor, diga glória, santo, excelso, digno, aleluia. Eu estou muito feliz de ver nossos irmãos nordestinos aqui, glória a Deus. Depois eu quero acolchar vocês num abraço, aleluia. Abre os braços assim, diga: seja bem-vindo. Aí agora recebe o meu abraço, em nome de Jesus. Vamos adorar a Deus. Continua glorificando a presença do Altíssimo que já está neste lugar, porque Ele é digno de honra e glória, e Ele está aqui neste lugar. E nós vamos adorar o Senhor Jesus, dizendo que Ele é Alfa e Ômega. Ele é o começo e o fim. Para Ele são todas as coisas. Se estamos nesses 30 anos aqui, é porque o Senhor foi Senhor dos Senhores em nossas vidas, na vida do nosso pai espiritual, apóstolo Renato e pastora Maria das Dores, que seguiram fielmente ao Senhor Jesus. E eu quero te chamar a atenção a adorar a Deus comigo. Pode levantar essas duas mãos bem lindas aí para Deus. Você pode glorificar a presença dEle. Pode chamar a atenção de Deus. Pode dizer o quanto Ele é lindo, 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 lindo. Então, por um momento, vai adorando ao Senhor Jesus aí. Levanta sua mão bem alto, porque é hora de adorar. É hora de bendizer ao Senhor. É hora de glorificar ao Senhor. É hora de dizer o quanto Ele é santo e o quanto Ele é poderoso. Cante comigo assim: não há outro como tu, soberano e fiel. Não há outro como tu. Sua mão. És o Alfa e Ômega, início e fim. És o ar que eu respiro. Tudo pra mim tu és.
Adore, adore, adore. És o
Bacassurianda, cante. Alfa e ômega, início e fim. Tudo pra mim. Ele é tudo. Tudo pra mim. Ele é santo. Alfa e ômega, ele é majestoso. Início, ele é Senhor dos senhores. Tudo pra mim. Ele é digno de honra tudo e glória. Dê a ele louvor. Alfa e ômega, diga pra ele quanto ele é maravilhoso. Tudo pra mim. Levante bem alto as suas mãos. Tudo pra mim. Pode ser hoje o arrebatamento Alfa da igreja. Ômega, levante bem alto a sua mão, noiva do Senhor. Tu és tudo. Diga: Alfa e ômega. Glorificado Jesus, você pode aplaudir bem forte aí, igreja. Exalte e glorifique ao Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Oh Jesus, como somos gratos ao Senhor. 30 anos, eu tô na meia idade, né? Dentro do ministério, 15 anos. Quantos aqui estão desde o início? Quantos chegaram depois? Alguns meses, alguns anos. Todos nós temos alguma história dentro dessa casa, dentro deste ministério. Porque o Senhor tem nos honrado, né, pastor Henrique? Que bênção. Em Salmos 30, a palavra do Senhor nos diz assim, versículo 5. Porque não passa de um momento a sua ira e o seu favor dura a vida inteira. Ao anoitecer pode vir o choro, mas a alegria vem pela manhã. Quantos de nós já... viemos noites nessa casa, desesperados, sem saber o que fazer. E Deus vem com sua resposta, com aleluia, seu bálsamo. E aí, ao amanhecer, nós temos o quê? A alegria, porque Ele, o Senhor, nos fortalece. Você pode mais uma vez, então, festejar? E com palmas, nós vamos celebrar ao Senhor, dizendo, Senhor, desce glória nesse aleluia lugar. Mil graus de fogo, unção e poder. Vem sobre nós, Jesus, porque nós queremos adorar e bendizer ao Senhor, amém? Vamos celebrar então em nome de Jesus? Glória a Deus, aleluia! Mil graus, vamos lá, vamos celebrar. Graças a Deus, Tu és santo, digno de honra, de glória, aleluia, Deus. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor, aleluia. Quem, o dono do palio OZZ8538, por favor, você pode ir até lá fora. A gente precisa que você retire seu carro. Ele está atrapalhando alguém. Vamos lá, celebrando? Aleluia, Deus. Vamos, povo de Deus. É 30 anos de milagre, de festa, porque nós vamos celebrar ao Rei Jesus.
aleluia. Na presença dos homens, na presença dos anjos, sempre eu te louvarei, te louvarei. E o quê? Mesmo estando em guerra, você lembrando minha vitória, eu te louvarei, te louvarei. Sobre toda a terra, todo som se ouve. Mil graus de unção, mil graus de unção. O som da festa vai subir, sua glória descerá. Se ouvirá um novo som de aleluia. O som da festa vai subir, sua glória descerá. Se ouvirá um novo som de aleluia. Aleluia, declare. Na presença dos homens, na presença dos anjos, sempre eu te louvarei, te louvarei. Mesmo estando em guerra, você lembrando minha vitória, eu te louvarei. Longe. Aleluia. Muito longe, mais ou menos,
Ninguém mais vê, ninguém veio de tão longe como o pastor Henrique, né, pastor Henrique? Né? Mas aqui do Brasil, qual que é a cidade mais longe? Natal é mais longe de Brasília do que qualquer outro lugar? Não, né? Vocês discutem entre vocês e vocês me falam para a gente poder falar qual que é a cidade mais longe daqui de Brasília. Porque de fora do país, eu acho que é o pastor Henrique, já ganhou. Né? Mas não importa o lugar onde nós estejamos, nem a distância. O amor de Deus, ele nos alcança em todos os lugares. Por isso que nós temos que descansar no Senhor. E é essa canção que nós vamos exaltar ao Senhor, diz que tudo que eu amo está em ti, Jesus. Tudo que eu amo está, Jesus, está em Cristo. E o amor de Deus está em você. Você pode olhar para o seu irmão que está do seu lado e falar assim, eu te amo em Cristo Jesus. Olha para a pessoa que está do seu lado e fala, ixi, está difícil. Dá um abraço apertado aí nessa pessoa e fala assim, como é bom ter você aqui, glorificando e bendizendo ao Senhor. E vamos juntos exaltar a Ele, dizendo, tudo que eu amo, Jesus, está no Senhor, em nome de Jesus. Vamos lá? Glória a Deus. Seguro.
ver Jesus glorificado, Jesus. Tudo que você ama esteja no Senhor. Porque independente do que aconteça, você não vai abandonar o Senhor Jesus. Qual que é o tema da nossa congiap, gente, desse ano? Ixi, desse jeito, pastor Ed. Vamos falar de novo bem forte? Vamos, gente. Um, dois, três. Liberdade! Porque onde há o Espírito do Senhor, aí há liberdade. Nós vamos exaltar ao Senhor com essa canção. Eu não sei se já vai dar para passar aqui a letra dos hinos. Espero que sim. Esse hino diz assim, ó, com palmas, tá, gente? Já a gente vai sentar rapidinho. Olha só, como é que é o coro, pastora Rosana, mesmo? Gente, como é que é o coro? Eu já esqueci, ó. Ixi, se eu esqueci, mas é bem facinho, que é assim, ó. Eu sei que onde o Espírito de Deus está, aí a liberdade. Vamos lá. Eu sei que onde o Espírito de Deus está, aí a liberdade. Ó, como é fácil. Só isso. Será que vai dar? Vamos lá, então, em nome de Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Na segunda vez vocês já vão saber, quer ver? Vamos batendo palma todo mundo, bem bonito.
estar em liberdade, Senhor, diante de Ti. Só é possível quando temos o Teu Espírito Santo, Senhor. Só é possível quando temos a Tua presença. Você pode dar a mão para o irmão que está aí do seu lado em nome de Jesus? Nós vamos louvar agora ao Senhor Jesus canções que você já conhece. E eu queria que você desse a mão para o irmão que está do seu lado. Gostaria de chamar o evangelista Renato aqui. E você vai dar a mão para o irmão que está do seu lado. E eu gostaria que a partir do momento que você for sentindo a graça e a presença do Senhor Jesus, te trazendo à memória tantas orações, tantos choros dentro desta casa, lá na sua igreja, porque aqui a sede representa a sua congregação, onde você está. E eu quero que você feche seus olhos e você se entregue diante do Senhor. Em adoração, em contrição. E eu quero que o Espírito Santo de Deus seja agora o teu direcionador. Que Ele direcione a tua vida, o teu momento de adoração a Ele. Feche seus olhos. Nós já vamos nos preparar para a abertura da nossa convenção. Por isso eu gostaria que os irmãos que fazem parte da abertura se preparassem. Mas antes disso, dê a mão para o irmão que está do seu lado. Você vai falar: recebi um novo coração do Pai, um coração regenerado, um coração transformado. Porque quantos de nós não fomos tirados do lamaçal do pecado? Todos nós. Ele nos tirou do lamaçal do pecado e nos fez assentar com os príncipes do Senhor. Se pessoas te vissem há anos atrás, nunca eles falariam que você estaria na presença do Senhor. Quantos não davam um real por você? Mas Deus entregou o seu único filho. E hoje nós, unidos, somos uma igreja unida no amor de Deus. Porque o amor de Deus é que te direciona, é que te impulsiona a fazer a obra dele. Quantos vocês lá no Nordeste, no México, São Paulo, Minas, passando tanta dificuldade, às vezes se sente sozinho, abandonado. E no momento de maior desespero, você ouve o Espírito Santo de Deus te falar. O Senhor colocou no meu coração esse texto do Salmo 30, dizendo que hoje nós podemos chorar, mas sabendo que a nossa esperança está nele. Por isso esse choro, ele vai ter um fim. Ao amanhecer, ele vem com a esperança de um novo dia, de uma nova oportunidade nele. Oh, Jesus. Recebi um novo coração do Pai. Coração regenerado. Sobre a pessoa que está do seu lado, ministra sobre ele. Sim. Porque a igreja, somos corpos, assim bem ajustados, totalmente ligados, unidos, vivendo. Yeah.
do Senhor eu tenho com você. Não existem mais barreiras em meu ser. Eu sou livre pra te amar, pra te aceitar e para te pedir perdoa. Eu sou um com você, no amor do nosso Pai. Somos um no amor de Jesus. Eu sou um com você, no amor do nosso Pai. Somos um no amor de Jesus. Jesus é a aliança entre você e Deus. Jesus é a aliança entre você e Deus. Hoje Ele te chama para renovar. Hoje Ele te chama para restaurar. Hoje Ele te chama para nele derramar. Hoje Ele te chama para renovar. Hoje Ele te chama para restaurar. Hoje Ele te chama para nele derramar. Descerá sobre ti o Espírito Santo. Você pode louvar ao Senhor. Poder Altíssimo. Glorifique a Deus no seu lugar e bendiga Ele. Descerá sobre ti o Espírito Santo. E o poder do Altíssimo te envolverá. Sua yeah.
só por um minuto, só por um minuto, só um tempinho mais diante da presença do Rei dos Reis, da presença dele, diante dele. Estamos diante de ti, Senhor. São 30 anos diante de ti, Senhor. Diante de um sonho, Pai, que olho algum jamais viu, ouvido algum jamais ouviu, e não subiu ao coração do homem as coisas que o Senhor tem preparado para teu povo, para tua igreja, aleluia. E essa promessa é sobre você, igreja. A promessa do Espírito Santo é sobre você. Oh, só por um minuto, só por um minuto. Feche seus olhos só por um minuto e exalte, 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 exalte. Porque a honra, a glória, o louvor, a exaltação é a Jesus, ao Rei dos Reis, ao Senhor dos Senhores. Santo, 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 santo. Santo, santo, santo é Ele. Tudo é feito por ti, para ti, Jesus. Não há outro nome cujo nome seja digno de louvor nesta noite, a não ser o nome de Jesus. Oh, aleluia! Aplauda bem forte ao Senhor, igreja. Glória a Deus. Podem se sentar em nome de Jesus. Estamos prontos para a abertura? Vocês me ajudam que eu não estou enxergando direito. Estamos prontos? Não, eu sei que nós vamos ter oportunidades de chamarmos outras pessoas aqui. E vai ser 5 dias de festa. É dentro de casa, né? Como é uma festa dentro de casa, a gente pode chamar aqueles que chamamos de pai, de mãe, aquelas pessoas que sempre nos amaram, nos fortaleceram em oração, nos ajudaram a construir toda uma história. E vocês todos fazem parte dessa história, amém? Por isso eu gostaria que você se sentisse honrado de estar na sua festa, porque a festa é do Senhor Jesus, graças a você que entregou a sua vida ao Senhor, amém? Em nome de Jesus. Pastor Henrique, você vai pregar, eu acho, você vai cantar, eu acho, eu não sei o que você vai fazer, mas faz tanto tempo que a gente não escuta você. Você pode vir aqui só dar uma saudação para a igreja. Enquanto isso, os irmãos me avisem se estão prontos para a abertura em nome de Jesus. A paz do Senhor, irmãos. Alguns anos sem ver muita gente aqui, né? Mas é um prazer enorme, uma alegria de poder estar outra vez aqui no Brasil. E a gente vai ter a oportunidade de contar as vitórias que Deus tem dado para a gente lá no México. Rever os irmãos, os amigos, os pastores do Nordeste, Brasília. E eu espero que esse tempo seja o tempo que nós vamos ter para ver a manifestação da glória de Deus. Que o Espírito Santo de Deus nos encha de graça e de glória, para que nós sejamos renovados cada dia mais. No nome de Jesus Cristo. É um prazer estar com a igreja aqui, rever os irmãos depois de tantos anos. A gente fica lá de longe só acompanhando, né? Acompanhando pelo Facebook, pela internet, mas glória a Deus, Deus nos deu a oportunidade de poder estar aqui outra vez, amém? Que o Senhor abençoe, depois nós vamos ter a oportunidade de conversar e dar um abraço nos irmãos. E vou apresentar minha esposa também para a igreja. Saí daqui solteiro, voltei casado. Pastora Regina. Pastora Regina. Tá vendo, irmãos? Vale a pena fazer missões.
Que a paz do Senhor seja com vocês. Amém, com os amados irmãos. E como os irmãos estão? Amém. Lá no México, quando nós perguntamos como os irmãos estão, eles têm que responder: bendecidos para bendecir. Bendecidos para bendecir. É abençoados para? Quantos são abençoados? Para que somos abençoados? Então agora vocês vão aprender em espanhol. Como vocês estão? Bendecidos para bendecir. Agora quero ver. Como vocês estão? Bendecidos para bendecir. Ah, vou levar essa igreja para o México. Já está. Dá uma bênção aqui. Glória a Deus. Amém, amados. É uma alegria poder estar aqui. E agradecemos ao Senhor, porque nós sabemos que para o nosso Deus não há impossíveis. Lucas 1:37. Ali o anjo declarou para Maria, porque para Deus não há impossíveis. E nós sabemos que aquele que começou a boa obra, ele irá aperfeiçoar para a glória do seu nome. Amém? Que Deus os abençoe e eu creio que vamos ter oportunidades de estar contando os testemunhos, vidas salvas, liberadas para a glória do nome do Senhor. Amém? Deus abençoe, irmãos. Seja bem-vindo. Nós estamos fazendo 30 anos, gente. Nós estamos jovens. Por isso eu quero lembrar, lá do fundo do baú, umas canções que só a igreja Apocalipse conhece. Mas, como é de costume, a pastora Rosana não sabe cantar com o povo sentado. E o povo mais animado dessa terra é nordestino. Vai ficar pegando de pé. Vai botar os brasileiros de pé. E nós vamos adorar o Senhor Jesus. Dizendo: Ele é o leão da tribo. É da minha época. E eu ainda estou jovem. Quem é da época do leão da tribo de Judá? E levanta a mão e dá um glória a Deus. Então saculeja o irmão que está do seu lado e diga: irmão, esta convenção é para barulhar na presença de Deus. Então tua boca não vai ficar calada para adorar a Deus. Vamos lá, batendo palma. Vai adorando Deus. Aleluia. Agora você vai mexer o pezinho. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lembrar. Ele é o leão da tribo de Judá. Jesus tomou nossas cadeias e nos libertou. Ele é a rocha da nossa vitória. A nossa força em tempo de fraqueza, como uma torre em tempo de guerra. Ó, esperança de Israel. Eu quero ouvir! Mexe o pé! Ele é o leão da tribo de Judá. Jesus tomou nossas cadeias e nos libertou. Ele é a... Levanta a mão assim comigo. A nossa força. Nossa força em tempo de fraqueza, como uma torre em tempo de guerra. Ó esperança. Ó esperança de Israel. Vamos lá. Jerusalém, que bonita é. Rua de ouro, mar de cristal. Jerusalém, que bonita é. Rua de ouro, mar de cristal. Por essas ruas de ouro eu andarei. Rua de ouro, mar de cristal. Por essas ruas de ouro eu andarei. Rua de ouro. Vamos lá! Eu tenho um barco que navega sobre o mar. E Jesus Cristo é o capitão. Quero ouvir! E Jesus Cristo! Os marinheiros que navegam ao seu lado dizem ser lavados seus pobres corações. E os marinheiros que navegam ao seu lado dizem ser lavados seus pobres corações. Jerusalém, Jerusalém, que bonita é.
ruas de ouro. Jerusalém, que bonita é, ruas de ouro, mar de cristal. Por essas ruas de ouro eu andarei, ruas de ouro. Por essas ruas, oh glória! Diga assim, vamos lá. Vem, vem, vem. Vamos lá. Vem, vem, vem. Acerca-te de nós. Vem, vem, vem. Vem, vem, vem. Acerca-te de nós. Apodera-te, apodera-te. Apodera-te de todo o meu ser. Apodera-te, apodera-te. Apodera-te de todo. Canta assim comigo. Vem com Josué lutar em Jericó. Jericó, Jericó. Vem com Josué lutar em Jericó. E as muralhas. Vamos fazer o gesto, vamos subir os montes. Suba os montes, Seba. Que o Senhor. Que o Senhor vai guerrear. Saque os muros. Dá um grito bem alto. Diga comigo, vamos lá. Vem, vem, vem. Vem com Josué lutar em Jericó. Ó, vem. Ó, vem. Vem com Josué lutar em Jericó. E as muralhas. Levanta as mãos e comigo agora. Se prepara, vamos lá. Diga assim. Ressuscitou. Ressuscitou. Levanta a mão. Aleluia. Melhor, vamos lá. Ressuscitou. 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 Levante bem alto a sua mão assim comigo. Aleluia. Venceu a morte, batendo palmas. Venceu a morte. Venceu. Venceu o mal. Venceu as trevas. Jesus ressuscitou. Vamos lá. Venceu a morte. Venceu o mal. Venceu a treva. Jesus. Fazendo gesto, toda a igreja comigo. Vamos lá. Ressuscitou. Você. Ressuscitou. Aleluia. Ressuscitou. Levante a mão. Aleluia. Mais uma vez. Ressuscitou. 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 Levanta a mão bem alto comigo. Aleluia. Dá um grito assim, diga ressuscitou. Ressuscitou. Glória ao Senhor Jesus. Mais forte. Aleluia. Jesus ressuscitou. Glória a Deus! Jesus é lindo! Relembrou aí, irmão, do fundo do baú? Glória a Deus! Já estão prontos os irmãos? Já? Então senta, irmão. Sabe, João, o Espírito Santo de Deus falou para nós hoje? Dá um tom aí para mim, João. 30 anos, cheguei aqui, eu tinha 15 para 16 anos, e eu vi uma irmãzinha cantar, pastora Valdete, pastora Maria das Dores, irmã Terezinha cantando, mais baixo um pouquinho, João, que a voz da pastora aqui, glória a Deus, quem lembra dessa canção? Há um mistério nessa igreja. Há um silêncio de oração. Há um milagre acontecendo no meio da congregação. Eu vejo anjos passeando com sua espada de poder. É o mensageiro do Senhor que veio pra nos socorrer. E a igreja? Espírito. Aleluia! Quem é
salvo. Quem é salvo sente o seu amor presente, porque estás aqui. Quero ouvir toda a igreja bem forte. Aleluia. Ó Deus vivo, torna tudo novo e abençoa o povo que confia em ti. Há uma alegria em nossas vidas. Há um temor. Há um temor no coração. As nossas mãos estão unidas. E Deus visita cada irmã. Dos nossos olhos correm lágrimas, porque sentimos operar. O nosso Deus está aqui. Levanta a mão e diga: seu santo nome é Jeová. Quero ouvir a igreja. Aleluia. Aleluia. Quem é salvo sente o seu amor presente, porque estás aqui. Solta sua voz e diga: Deus vivo. Tudo novo e abençoa o povo que confia em ti. Esse povo está aqui para adorar a Deus. 30 anos. Vamos à abertura. Amados, a graça e a paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém? Estamos na nossa 30ª Congiap 2019 com o tema Liberdade. Há 30 anos, um homem com talentos e habilidades escolheu chegar-se a Deus, quebrantar-se e submeter-se inteiramente a Ele em todas as áreas da sua vida. Buscou conhecer a vontade de Deus, assim recebeu uma visão. Aquilo que olho nenhum viu, ouvido nenhum ouviu, mente nenhuma imaginou, será o que eu farei por intermédio de você, Renato Andrade dos Santos, e muitos irão após você. Farei isso por amor ao meu povo, que decidi chamá-los pelo meu nome. Foi fundada a Igreja Apocalipse Pentecostal, vindo logo em seguida a se chamar Abençoando as Nações. Durante esses 30 anos de ministério, Deus realizou, através de seus profetas, milagres incalculáveis. Vidas foram libertas e curadas. Celebramos milhares de batismos, oficializamos várias cerimônias de casamentos. Este ministério continua crescendo tanto e mantendo-se de pé, resistindo a todas as intempéries e atuações do mal, porque nosso líder fundamentou a base e os alicerces sólidos dessa igreja, que tem sustentado toda a estrutura sobre três principais pilares. Primeiro, palavra. Temos aprendido a obedecer e a guardar a palavra do Senhor. Nós somos a casa de Deus, portanto, nós devemos estar firmados na palavra para permanecermos firmes e inabaláveis no dia mau. A Bíblia
É revelação que o Criador entregou a sua criação sobre o seu plano e sobre como devemos viver nossas vidas para cumprir o nosso propósito de obedecer os melhores e duradouros resultados. Toda a Escritura é inspirada por Deus e útil para o ensino, para a repreensão, para a correção e para a instrução na justiça, para que o homem de Deus seja apto e plenamente preparado para toda boa obra. Segundo pilar, oração. O Ministério Abençoa das Nações tem nos ensinado que devemos orar. Quando oramos, assumimos a nossa incapacidade humana e quebramos a nossa autossuficiência, reconhecendo que somos dependentes de Deus. E ao ter intimidade com Ele, estamos dando prioridade para aquele que deve ser Senhor das nossas vidas, conhecendo os seus propósitos e sendo transformado pelo seu caráter. Se o povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus e perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Peçam e será dado, busque e encontrarão, batam e a porta será aberta, pois todo aquele que pede recebe, o que busca encontra, e aquele que bate, a porta se abre. Jejum. São 30 anos de total dependência de Deus. Nosso líder, guiado pelo Espírito Santo de Deus, tem nos ensinado a jejuarmos com o propósito de nos humilharmos e buscar a face de Deus. Graças ao Senhor Jesus, somos uma igreja hoje que tem a prática diária de buscarmos a Deus. O jejum deve ser uma prática devocional fundamental que não pode ser esquecida pela igreja. E disse-lhe Jesus: pode porventura andar triste os filhos das bodas enquanto o esposo está com eles? Dias, porém, virão e que eles serão tirados do esposo e então jejuarão. Agora, porém, declara o Senhor: volte-se para mim de todo o vosso coração, com jejum, lamento e pranto. Decrete um jejum santo. Convoque uma assembleia santa, reúna as autoridades e todos os habitantes do país no templo do Senhor, o seu Deus, e clame ao Senhor. Oração e o jejum
nos leva a novos lugares, nos leva a ter um abundante, uma vida abundante, nos abrir portas para o sobrenatural de Deus. Devemos orar e jejuar, sempre sem esmorecer. Precisamos assumir um compromisso de orarmos, jejuarmos um pelos outros. Pois todos precisamos de intercessão. Quando nos unimos pela palavra, na oração e no jejum, estamos nos unindo para ganharmos vidas para o Senhor Jesus. Por isso que hoje somos uma igreja missionária. Então quer anunciando verbalmente, quer vivamos o que pregamos, fazemos tudo para a glória de Deus, e os povos ouvirão a nossa voz e validarão o nosso discurso, vendo a nossa forma de viver e vendo as nossas obras, as pessoas serão convertidas, convidadas a glorificarem ao nome do nosso Deus. Orgulho, podemos afirmar que somos uma igreja missionária. Ganhamos vários lugares do Brasil, também já alcançamos o México e com certeza iremos também até os confins da terra. Não fazemos missão, nós vivemos em missão. Missão não se faz, se vive. A proposta de Jesus para a missão está muito mais relacionada ao estilo de vida do que uma atividade que realizamos. Conhecido um Deus incomparavelmente grande e majestoso, Deus dá forças ao cansado, multiplica o poder que não tem nenhum vigor. Hoje para sempre declaramos Kadosh, Kadosh, Santo, Santo de eternidade e eternidade. Tu és Deus. Kadosh, Santo, Santo de eternidade, a eternidade, tu és o Deus Todo-Poderoso. A igreja glorifica e exalta ao nome do Senhor. Santo.
manto, sobre a coxa, traz escrito este nome: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Grande és tu, Jesus, e muito digno de ser louvado. A sua grandeza é insondável. Obrigado por fazer parte desses 30 anos em nossas vidas. Digno é o Cordeiro que foi morto de receber o poder, riqueza e sabedoria e força e honra e glória e ação de graças. Toda honra e glória seja dada a Jesus Cristo e para todos sempre. Levantai, ó portas, vossas cabeças. Levantai-vos, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse o Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, Jesus. Eu sou o Rei da Glória. Vossas filhas profetizarão, os vossos velhos terão sonhos, os vossos jovens terão visões, e também sobre os servos e sobre as servas derramarei naquele dia o meu Espírito. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem este lugar, é o desejo do meu coração, sermos inundados por tua glória, tua glória. Levante as mãos, exalte. Aleluia.
Alarga o espaço da tua tenda. Estenda-se o todo da sua habitação. E não o impeças. Alonga as tuas cordas e firma bem as suas estacas. Porque transbordarás. Aleluia. Para a direita e para a esquerda. A tua posteridade possuirá as nações e fará com que se povoe as cidades assoladas. Com esse tema, liberdade, baseada em Isaías 54, verso 2 e 3, nós declaramos abertos os trabalhos da 30ª Convenção Geral da Igreja Evangélica Abençoando as Nações, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Neste lugar, com misericórdia e graça, fugindo sobre nós, somos livres. Jesus está neste lugar, com puder levantar as suas mãos, você puder adorar ao Senhor. Tudo o que aconteceu ao longo desses 30 anos foi porque temos um Deus amoroso, um Deus misericordioso. Nós não chegamos até aqui, esse bondoso Deus nos trouxe até aqui, segurando pela mão direita e dizendo: eu vou te ajudar. Quando as forças faltaram para caminhar, o Senhor nos colocou nos ombros. Agora adore ao Senhor por um momento, por tudo aquilo que Ele tem feito em sua vida, por tudo aquilo que Deus tem feito na cidade onde você mora, no país onde vivemos. Nossa esperança não está no homem, nossa esperança está em Deus. Vem Espírito Santo. Dai do Senhor Jesus de beber da água do rio da vida. Temos sede, queremos beber, Senhor, da água do rio da vida. Somos livres. Oh, aleluia. Jesus está neste lugar. Está neste lugar. Vem Espírito Santo de Deus. Senhor, te entregamos, ó Espírito Santo, essa comissão em tuas mãos. Tudo que vai acontecer, cada reunião, cada culto, cada momento, Senhor Jesus, só declaramos, dependemos do Senhor. Dá-nos o teu sangue. Dá-nos, Senhor amado, beber da água do rio da vida. Que não fique nenhum sem ser batizado com teu Espírito Santo. Que haja o renovar da tua presença. Fluindo. Aleluia. Sobre nós, somos livres. Amém. Somos livres. Ainda em pé, por favor. Que a graça e a paz do Senhor Jesus Cristo seja com todo o povo de Deus. Que a graça e a paz do Senhor Jesus Cristo seja com todo o povo de Deus. Hoje nós não faremos apresentações, mesmo porque há vários pastores que ainda não chegaram.
E já justificando também a ausência do pastor Leonardo e a sua família, os irmãos da Argentina, que não virão esse ano. Deus possa abençoar, espero que o pastor Leonardo esteja nos acompanhando nessa noite. A pastora Rose também, do Pará, que também não deu para vir esse ano, mas que Deus continue abençoando no nome do Senhor Jesus Cristo. Nós estamos fazendo esse ano uma reunião interna, diferente das que nós fizemos anos anteriores, voltada de fato para a nossa igreja. Somente pastores e pastoras, irmãos, líderes do nosso ministério estarão ministrando esses dias. E hoje à noite, na abertura, nós já queremos convidar e ganhar tempo na administração da palavra o pastor Fernando, que possa vir aqui. O pastor Fernando é pastor da nossa igreja sede, já foi pastor em Natal, no Rio Grande do Norte, pastor de São José de Piranhas, na Paraíba. E hoje está conosco aqui, apesar de ser carioca, filho de o pai é norte-americano, mas o avô norte-americano, mas os pais lá do Rio Grande do Norte, nasceu no Rio de Janeiro. Mas hoje está salvo pelo sangue do Senhor Jesus e pastoreia a nossa igreja local aqui. Deus abençoe. Vamos orar pelo pastor Fernando. Pai, nós queremos te apresentar o teu filho, pastor Fernando, diante do Senhor. Que o teu Espírito Santo venha usá-lo como nunca o Senhor usou antes, ó Pai. Que o teu Espírito Santo traga a mensagem que esta igreja precisa ouvir. Senhor, a mensagem de libertação. A mensagem que nos faça ter essa liberdade que nós só alcançamos o Senhor. Senhor Jesus, que não sejam os lábios do pastor Fernando hoje, mas seja a voz do teu Espírito Santo. Seja algo sobrenatural que impacta, Senhor, o coração de cada vida aqui nessa noite. Que a mensagem chegue segundo a nossa necessidade, ó Pai, em nome do Senhor Jesus. Bem, a graça e a paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo para toda a igreja, bem? Quem está feliz com Jesus nessa noite? Quem ouviu a voz de Deus nesse lugar? Amém? Estamos no ano da liberdade de Deus. O ano de nós ampliarmos as nossas tendas. 30º, amém, aniversário da nossa igreja, abençoando as nações. E creio que essa noite é uma noite de vitória, de milagre e de crescimento sobre as nossas vidas. Abra sua Bíblia Sagrada, sem demoras, livro de Isaías, capítulo de número 54 e versículo de número 2. Agradecendo a Deus pela vida do nosso líder, o apóstolo Renato, por essa confiança de ter nos dado, estarmos pregando, amém, numa data tão importante do nosso ministério, 30 anos, a pastora Maria das Dores, pela confiança, são os nossos pastores. Deus possa estar abençoando, em nome do Senhor Jesus, demais pastores e amigos que estão aqui, Deus possa estar abençoando a vida de cada um de vocês. Livro do profeta Isaías, capítulo de número 54 e versículo de número 2. A Bíblia diz: amplia o lugar da tua tenda e se estenda as cortinas das tuas habitações. Não impeças, alonga tuas cordas e firma bem as tuas estacas, porque transbordarás a mão direita e a esquerda. Tua posteridade possuirá as nações e farei que sejam habitadas cidades assoladas. Coloca a Bíblia agora no seu coração e vamos orar a Deus. Louva a Deus pela minha esposa, a pastora Graça, a minha filha Rebeca, que são bênçãos da minha vida. Senhor, nosso Deus e eterno Pai, nós te louvamos, Senhor, nessa noite, porque a tua presença, ela é viva e é real em nosso meio. Nós nos alegramos nessa noite, ó Deus, porque nós já vimos aqui a demonstração do teu poder, da tua glória ser estendida sobre nós. E nós nessa noite chegamos nesse lugar crendo, ó Pai, no teu agir, no teu trabalhar, no teu mover sobre nossas vidas. Que o Senhor continue nos abençoando, Senhor, de uma forma grande e poderosa, em nome do Senhor Jesus. Amém? Podeis sentar nessa noite exaltando e glorificando ao nome do Senhor. Amém? Amados, nós louvamos a Deus, porque nesse 30º aniversário da nossa igreja,
aprove a Deus nos dar esses dois temas. Primeiro, liberdade, que é da nossa convenção. E segundo, é o ano profético de nós ampliarmos as nossas tendas de Deus, trazer um crescimento extraordinário. Eu tive buscando ao Senhor, pedindo a Deus uma palavra para que Ele falasse aos nossos corações. O Espírito Santo nos trouxe esse tema, que já é tema, e o que eu acho mais importante é que essa promessa de Deus, ela vem quando o povo está saindo de um cativeiro de sofrimento. Ela vem quando o povo está saindo de uma dificuldade. Ela vem quando o povo está estéril, como diz o versículo de número 54 e 1. Fala que canta alegremente ao estéril. O povo estava triste, o povo estava sem esperança, estava desmotivado. Mas o bom de nós servirmos a Deus é que Deus sempre nos faz promessas nos piores momentos da nossa vida. Deus sempre fala conosco quando não há mais esperança. Deus sempre fala conosco quando a gente não tem saída. E quando o povo sai do cativeiro sem vida, as suas tendas estão pequenas, derrubadas. Eles têm levantado as tendas, mas sem motivação, sem alegria, sem ânimo. Eles têm levantado as suas tendas de qualquer maneira, para não morar em qualquer lugar. Aí a voz de Deus agora, através do profeta Isaías, profetiza para aquele povo e diz: olha, não é momento de vocês morarem numa tenda pequena. Não é momento de vocês se conformarem com essa situação. Eu quero que vocês estendam. Eu quero que vocês cresçam. Eu quero que vocês se alarguem. Eu tenho prometido que através desse cativeiro, um novo tempo meu está chegando sobre vossas vidas. Um novo tempo que eu tenho preparado para vocês. Um novo tempo de vitória. Um novo tempo de crescimento está chegando. Eu quero que vocês entendam que eu sou Deus da multiplicação. Eu quero que vocês entendam que eu sou Deus que faço milagre. Eu quero que vocês entendam que o momento chegou. Eu não estou perguntando se a luta está grande. Eu não estou perguntando se a batalha é ferrenha. Mas eu estou profetizando sobre o povo, profetizando sobre a igreja. É tempo de alargar as tendas. É tempo de crer no sobrenatural de Deus. É tempo de acreditar naquilo que Deus tem falado há 30 anos. A igreja abençoando as nações. Alargue as tendas. Ah, o crescimento vai chegar. A vitória vai chegar. E ninguém vai impedir o agir de Deus. Eu acho interessante quando a gente vai estudar sobre tendas. Quando a gente vai estudar sobre o significado de tenda, a gente vê algo espiritual e algo também físico. A primeira coisa que nós vemos é que tenda significa um lugar de intimidade com Deus. Um lugar onde nós temos relacionamento com Deus. Um lugar onde nós temos comunhão com Deus. Tenda simboliza isso. O lugar onde nós estamos debaixo da proteção de Deus, debaixo da graça de Deus. E Deus está dizendo para o seu povo: eu vou largar, mas primeiro eu quero transformar vocês. Eu quero mudar a vossa visão. Eu quero mudar o vosso entendimento. Porque a promessa que Deus tinha feito para o povo saindo do cativeiro era que Israel ia crescer. Era que Israel ia transbordar entre as nações. Era que Israel ia ter um número considerado. Não ia ser apenas um povo que vivia no cativeiro, mas ia ser uma grande nação. Era promessa de Deus. Era o que Deus tinha para Israel. Era que Israel ia ser uma grande nação. É bem verdade, quando Deus fala essa promessa, os versículos lá na frente diz: olha, não temas, não se preocupe, porque vocês não vão ser envergonhados. Vocês não vão ser envergonhados, porque quem fez a promessa não foi o homem, quem fez a promessa não foi a Palestina, quem fez a promessa não foi a Babilônia, mas quem fez a promessa foi o vosso Deus. O vosso Deus é quem fez a promessa. O vosso Deus é quem deu a ordem de crescimento. Eu fico imaginando o pior momento da nossa vida.
Eu fico imaginando o momento onde nós não temos mais fé, onde nós não temos mais confiança. Aí Deus vem com a palavra totalmente ao contrário da circunstância. Deus vem com a palavra dizendo: eu quero que você cresça. Eu quero que você saia dessa tenda onde você está vendo apenas a sua visão. Eu quero que você saia desse momento que você está vivendo de olhar só para as dificuldades. Eu quero que você cresça. Eu quero que você entenda que este é o ano de você ampliar. Este é o ano de você crescer. E Deus fala muito bem: não impeças, porque ninguém pode impedir o crescimento de Deus na nossa vida. Nem um diabo pode, porque a Bíblia Sagrada diz que as portas do inferno não vão prevalecer contra a igreja. Nem um diabo pode impedir o crescimento da igreja. Só nós que podemos impedir o crescimento. Mas nessa noite Deus está dizendo: abre o teu coração e deixa Deus trabalhar. Abre a tua visão e olha para o céu, como Deus falou para Abraão: conta as estrelas que tem no céu. Eu não posso contar. Assim vai ser a sua descendência. Conta a areia do mar. Eu não posso contar. Assim vai ser a tua descendência, a tua posteridade vai ser grandíssima, porque Abraão anda na minha presença e ser perfeito. A Bíblia fala que Deus falou: não impeças e firma bem as vossas estacas. Quando a Bíblia está dizendo firma bem as estacas, é porque a tenda era móvel e precisava-se firmar as estacas na profundidade, para que o vento, a tempestade, a ventania e as coisas que existiam no deserto em Israel não viesse a derrubar a tenda. Deus estava dizendo: firma bem as estacas. Estacas simboliza profundidade com Deus. Estacas simboliza momento de comunhão que nós temos com o Senhor. Deus estava falando: olha, eu quero que vocês firmem bem as estacas. Eu quero que vocês tenham profundidade comigo. Eu quero que vocês tenham comunhão comigo. Porque estacas que não estão bem firmadas, qualquer coisa derruba a tenda. Qualquer coisa, aleluia, derruba a cobertura espiritual. Mas hoje é noite de você firmar as suas estacas. Hoje é noite de você ter profundidade com Deus. Hoje é noite de você ter comunhão com Deus. Hoje é noite de você receber algo sobrenatural de Deus. Deus está firmando as estacas aqui nessa noite. Você que não estava firme, seja firmado agora no Senhor. Estacas bem firmada simboliza profundidade. Deus está dizendo: eu quero te dar profundidade comigo. São 30 anos com a promessa de Deus, as coisas que o olho não viu e o ouvido não ouviu e não subiram ao coração do homem, são as que Deus preparou para aqueles que o amam. São 30 anos ouvindo essa promessa de Deus. São 30 anos o Espírito Santo semeou essa palavra ao coração do nosso líder. São 30 anos que o Espírito de Deus tem falado com o nosso apóstolo, e nós temos vivenciado isso, e nós temos vivido sobrenatural de Deus. Não importa o que o diabo faça, não importa os levantes, não importa as dificuldades, as portas do inferno não prevalecerão contra essa igreja. Deus está firmando estacas nessa noite, aleluia, porque a tenda não tem sustentação, a tenda é móvel. Precisa que as estacas sejam bem profundas e bem cavadas. A partir de hoje, você vai cavar no mundo espiritual a sua vida com Deus. A partir de hoje, a sua tenda não vai ser uma tenda mole, não vai ser uma tenda sem cobertura, não vai ser uma tenda, aleluia, sem divisões, não vai ser uma tenda sem a proteção. Deus está dizendo: é momento de cavarmos as nossas estacas, é momento de firmarmos a nossa vida com Deus. Deus quer derramar o sobrenatural sobre a igreja. Deus quer derramar Deus quer derramar a glória dele sobre a nossa vida. Quer derramar o renovo sobre nós.
Quando a Bíblia está falando, firma bem as suas cordas, está falando que toda tenda tinha suas divisões, e toda tenda precisava de uma organização. Escute bem, ninguém consegue chegar a lugar nenhum se não tiver uma cobertura espiritual. Ninguém consegue ser uma tenda se não tiver alguém que se lidere a sua vida. Toda tenda precisa de divisórias e precisa de algo que firme bem elas. As cordas simbolizavam a sustentação das tendas. As cordas simbolizavam aquilo que segurava e que esticava as tendas. Escute isso, é algo profético para a tua vida nesta noite. Ó, se você quiser levantar sua mão direita, levante para receber. Deus está dizendo, ninguém é abençoado sem uma cobertura espiritual. Ninguém é abençoado sem ser liderado. Ninguém chega a lugar nenhum sem uma liderança, sem uma cobertura. Deus está nos dando cobertura espiritual nessa noite. Receba a cobertura espiritual, seja obediente, fique na sua posição, porque Deus vai te honrar. Ninguém consegue chegar em lugar nenhum sem uma cobertura espiritual. Ninguém consegue ser uma tenda de Deus. Ninguém consegue ter liberdade sem ter uma cobertura espiritual. Toda tenda precisava das cordas que se esticava. Toda tenda precisava da estrutura nela que se fixava para poder estar segura, fixa. Não existe vitória sem cobertura. Não existe bênção sem ser liderado. Não existe ninguém que consiga ser uma tenda de glória e de poder. Porque Deus falou para Abraão, sai da tua tenda, Abraão, e vê o que eu tenho para mostrar para você. Mas Abraão ficou na dispensação de Deus. Abraão ficou na direção do Senhor. Abraão ouviu a voz de Deus, e Deus falou com ele de uma forma sobrenatural. Ei, tenda não tem vida sem estrutura e sem cordas. Nós precisamos ser liderados, precisamos de cobertura. Quer ser abençoado este ano? Quer receber a sua vitória este ano? É momento de você ficar debaixo da cobertura da sua liderança. É momento de você ficar debaixo da mão de Deus. Deus está levantando um exército de pessoas obedientes na igreja, abençoando as nações. E é você que Deus escolheu. Muitas pessoas querem receber vitória sem ter uma cobertura sobre a sua vida. A primeira estrutura de uma tenda é uma cobertura, porque a cobertura te protege de todo mal que vem sobre a sua vida. Uma cobertura te protege de toda maldição que vem sobre a sua vida. Uma cobertura te protege de toda obra do inimigo. Quando nós temos uma cobertura espiritual, nós temos a proteção de Deus sobre a nossa vida. Você está dentro da tenda, mas há uma cobertura na tenda para te proteger. Aqui é a tenda, é a casa de Deus, é o lugar de comunhão com Deus. Mas aqui nessa tenda tem o nosso líder, que é cobertura sobre a nossa vida. É aquele que nos lidera, que nos ensina, é aquele que nos exorta, é aquele que traz a palavra, é aquele que está dizendo, é assim que eu tenho para a tua vida. É a direção de Deus. Não existe, aleluia, ampliação de tenda sem ter cobertura. Deus nessa noite está trazendo cobertura espiritual sobre mim e você. Alá pra cá, sui de cantar a barrácia. Deus nessa noite está trazendo estrutura sobre a nossa vida. Se prepare, se você tem obedecido, se você tem ouvido a voz de Deus. Este é o ano de Deus fazer você crescer, de você ampliar, de você receber algo sobrenatural de Deus. Se prepare para este ano ser o ano de maior crescimento na tua vida. Deus prometeu para Israel, se vocês ampliar a tenda e não impedir e tirar o impedimento, eu vou esticar tuas cordas, eu vou alongar as tuas cortinas. E tem uma coisa, a promessa que eu faço para vocês, mesmo vocês sendo um povo pequeno, não temas. Olha, ninguém vai envergonhar vocês.
Ninguém vai ser contra vocês, porque eu garanto a vossa proteção, eu garanto o vosso crescimento. Eu vou falar aqui de duas tendas nessa noite. Primeira tenda espiritual simboliza que nós vamos receber mais de Deus no nosso ministério, no nosso chamado, na nossa vida, em tudo aquilo que nós fizermos. Nós vamos receber mais de Deus. Quem quer receber mais de Deus aqui nessa noite? Quem quer receber mais de Deus? Deus vai fazer você crescer espiritualmente. Você vai ser cheio do Espírito Santo. Você vai ser um profeta de Deus. Você vai pregar para as nações. Deus vai te usar para as pessoas. Vai fazer obra na tua vida. Receba essa tenda espiritual sobre você. É o ano também de você transbordar espiritualmente. Batismo com o Espírito Santo sobre a tua vida. Milagres, maravilhas, cura, discernimento do Espírito, palavra de sabedoria, fé, virão repousar sobre a tua vida. É o ano que você vai transbordar. Quem quer transbordar no Senhor nesta noite, levanta a mão e dá o glória a Deus mais alto da tua vida. Só quem quer transbordar nesta noite, vai chegar a tua vez. Deus está prometendo que este é o teu ano. É o ano de Deus virar a tua vida. É o ano de Deus mudar a sua história. Fico prestando atenção num texto da Bíblia Sagrada. Aleluia, glória a Deus. E Deus fala para os pescadores que pescaram a noite inteira. E Deus falou para eles: olha, vocês não pegaram nada, mas vocês precisam ir para águas profundas, vocês precisam ter mais intimidade comigo. Lançar a rede não é no raso, lançar a rede é no profundo. Deus estava falando, é momento de você lançar, aleluia, a rede no profundo. Deus quer dar intimidade para a sua igreja, aleluia. Deus quer dar comunhão para o seu povo, porque quem tem comunhão com Deus tem a bênção de Deus na sua vida. Deus está dizendo, é o momento de você alargar, de você crescer, de você desenvolver, de você fazer aquilo que você nunca fez para Deus. É o momento de você alargar a sua vida, de você viver coisas que você nunca viveu, de viver o sobrenatural, de viver a presença de Deus. É tempo de avivamento de Deus, é tempo de milagre de Deus. Deus mesmo está forçando a nós crescer. Deus está dizendo: eu quero que você amplie, eu quero que você vá para águas profundas. Eu quero ter intimidade com você. Eu quero ser o seu amigo. Eu quero ter comunhão contigo. Chega de viver uma vida rasa com Deus. Chega de viver uma vida sem motivação com Deus, tanto espiritualmente como fisicamente, sem nada. E Deus prometendo o que vai fazer. E Deus prometendo que vai abençoar. E Deus prometendo que vai fazer um milagre. Chega. Chega de ver uma fé superficial. Aleluia. Deus quer que você pesque em águas profundas. Deus quer derramar a glória dele sobre a sua vida. Deus quer renovar a igreja. São 30 anos de ministério. São 30 anos de vitória. São 30 anos de milagre. São 30 anos de bênção. E você também neste ano está participando de 30 anos do sobrenatural de Deus. Profundidade com Deus. E Deus falou: este é o momento. E o povo não estava acreditando, porque acreditar em Deus quando Deus promete na dificuldade, meu irmão, não é fácil. Quando está se saindo no cativeiro e Deus dizendo: eu estou aqui, eu estou do teu lado, eu estou com a promessa em minhas mãos. Esses dias eu preguei aqui sobre Jacó, falando que no pior momento da sua vida, Deus fez Jacó sonhar. No pior momento da sua vida, Jacó presenciou o sobrenatural de Deus com uma pedra na cabeça. Foi o momento onde ele mais teve experiência com Deus. O momento em que ele estava com a pedra na cabeça, ele sonhou, e nesse sonho ele viu anjos subindo e descendo na escada, aleluia, simbolizando que Deus estava ali com ele, que Deus não tinha se esquecido dele, embora ele estivesse no pior momento da sua vida e sonhando com a pedra na cabeça, mas Deus não tinha se esquecido dele. E essa é a promessa para a igreja: Deus não tem se esquecido de você. Amplie, cresça, desenvolva, vai em frente, não olhe para trás.
promessa que Deus fez para Josué: olha, eu não te mandei eu? Esforça-te e tem bom ânimo. Ah, mas era Moisés. Mas o negócio agora é contigo. A minha comunhão é contigo. O meu chamado é contigo. A minha promessa é contigo. Deixa de viver os sonhos dos outros e começa a viver os sonhos de Deus na tua vida, igreja. Deixa de viver o que os outros vivem, de viver a experiência dos outros. É momento de você fazer como Josué. Obedeça a voz de Deus. Mesmo que tenha um Jordão na sua frente, mesmo que tenha uma dificuldade, uma luta, uma tribulação, Deus quer que você cresça. Deus quer que você se multiplique. Deus quer que você siga em frente. Deus quer que você se desenvolva. Deus te promete isso. E vou dizer uma coisa para vocês: esse ano só não recebe ampliação de tenda quem não quer. Porque este é um ano de liberdade de Deus na tua vida. Tudo que estava preso, tudo que estava morto, tudo que estava sem vida, eu profetizo que este ano Deus vai trazer multiplicação sobre a tua vida. Deus vai trazer um novo tempo de restituição. Deus vai restituir a sua igreja. A glória da segunda casa será maior do que a primeira. Assim diz o Senhor. Só quem crê, só quem crê, exalta e glorifica ao nome do Senhor. Bem, é momento de viver em tenda pequena. É momento de alongar. É momento de desenvolver. A palavra que Deus colocou no meu coração para falar para essa igreja é: se mova-se. Aleluia. É o momento da gente se mover. Aleluia. E se mover num âmbito espiritual. Não é se mover de você se levantar e andar, mas é se mover no âmbito espiritual, de você se mover para viver as promessas de Deus. Porque às vezes nós estamos estáticos na nossa vida e Deus é enfático na sua palavra. Às vezes nós estamos parados, estamos tão acostumados de viver uma vida normal, uma vida religiosa, uma vida sem promessa, uma vida sem milagre. Deus é enfático nessa noite, que está dizendo: olha, amplia. Ampliar significa se mover. Você tem que sair da sua posição, você tem que tomar uma atitude, você tem que mudar algo na tua vida. O problema não está em Deus, está em você. Deus já prometeu que é para você crescer, Deus já falou que é para você desenvolver. É momento da igreja se mover. Momento da igreja se mover. E Deus tratou isso ao meu coração: se mover, tomar uma atitude, mudar sua vida com Deus. Se algo não está dando certo, é porque o Senhor quer tratar algo contigo. Se algo não está indo para frente, se as coisas não estão desenvolvendo, é porque em você não há liberdade. Porque aonde há liberdade, o Espírito de Deus opera. Onde há liberdade, Deus faz coisas extraordinárias. Assim como a igreja que estava na casa de Maria, em Atos capítulo 2, a Bíblia Sagrada diz que quando eles oravam, se movia, buscava Deus, tinha uma atitude, vivia de oração, de comunhão, de intercessão, descendo da casa do olheiro, de repente Deus manda um vento impetuoso e enche toda aquela casa de uma glória tão grande, de uma autoridade tão grande que está derramando aqui nesta noite. Uma autoridade tão grande que foram visto línguas repartidas como de fogo. Essa intimidade, Paulo e Silas tinham tudo para ficar parado, estático, esperando a sua morte. Eles decidiram tomar uma atitude: nós vamos orar e nós vamos adorar. Nós vamos adorar a Deus. Estavam já para ser mortos e começaram perto da meia-noite. Mover-se com Deus, ter uma vida com Deus, não desacreditar na promessa de Deus. Começaram a buscar, começaram a adorar a Deus dentro da prisão.
que é que aconteceu? Deus mandou um terremoto tão grande sobre os alicerces da prisão, e naquele momento arrebentou tudo, aqueles alicerces da prisão, e muitos pensavam que eles iam fugir, e o carcereiro se desesperou e disse: não precisa tirar a sua vida, porque foi Deus que fez isso. Ele disse: o que é que eu preciso fazer para receber esse Deus que você tem? Eles disseram: crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo, tu e a tua casa. Quem acredita nessa promessa aí? Quem crê que é o ano de Deus estender as casas, a promessa sobre a tua casa e sobre a tua família? Eu profetizo que Deus vai ampliar a tenda de salvação na tua casa. Andará suíde que há. Deus vai estender as tendas de salvação e de cura na tua casa. Quem estava morto lá vai receber a ampliação de Deus na sua vida. Quem estava sem esperança lá, sem motivação, sem alegria, sem paz, o sangue de Jesus vai transformar. O sangue de Jesus vai mudar. Receba ampliação de tenda na sua casa e na sua família. Deus vai ampliar a tenda financeira. Você vai crescer. Deus vai fazer você crescer 7 vezes mais. Vai ser um ano que você vai sair da miséria, da humilhação, do sofrimento. Aleluia. Vai ser um ano que você vai sair da escassez, assim como Deus falou para Davi, e ele creu e recebeu. Disse: eu fui moço, agora sou velho, mas eu nunca vi um justo e nem a sua descendência a mendigar o pão. Ele creu e recebeu sobre toda a sua vida a provisão de Deus. E este ano não vai ter espírito de miséria, nem portas fechadas, nem humilhação. É o ano de você ampliar a tua vida financeira. É o ano de você crescer. É o ano de você desenvolver. Deus vai te dar o teu próprio negócio, a tua empresa. Você vai crescer. Deus, quando fala de tenda, eu me lembro muito sobre a vida de Jó, que passou muita dificuldade. Mas a Bíblia fala que Deus mudou o estado de Jó. Deus mudou a sua vida. Deus mudou o seu cativeiro. E o que Deus estava prometendo para Israel era um novo tempo de restituição. Era um novo tempo de restituição. A palavra restituição quer dizer trazer de volta aquilo que foi roubado, ou trazer de volta aquilo que nos tomaram. E Deus prometeu para Israel dizendo: eu vou trazer o ano de restituição sobre a sua vida. Ele falou para Joel dizendo: olha, eu vou restituir os anos que os gafanhotos consumiram. Eu vou trazer sobre você a chuva seródia e a chuva temporã. Eu vou trazer sobre vocês um novo tempo de avivamento e de restauração. Se prepare, igreja do Senhor Jesus, porque este ano o diabo perdeu mais uma. Este ano ele lutou e perdeu, porque Deus está prometendo que é o ano da restituição. Ele me trouxe uma palavra também em Deuteronômio, capítulo de número 28. A Bíblia fala: se você ouvir atentamente a voz do Senhor teu Deus e ter cuidado de guardar todos os mandamentos que hoje o Senhor te ordena, o Senhor vai abrir as janelas do céu, o Senhor vai abençoar vocês. E tem uma coisa: você não vai correr atrás da bênção, a bênção vai correr atrás de você. A bênção, escute bem, é profético. As bênçãos do Senhor vão correr atrás de você e vão te alcançar. Você será bendito quando você estiver no campo, na cidade. Seus animais serão prósperos. O que você colocar a sua mão será abençoado. Você não vai se preocupar com seus inimigos, porque se um caminho eles veem, por 7 caminhos eles vão fugir diante de ti. E tem uma coisa: olha, eu vou fazer coisas grandes, vou mandar chuva sobre você. Você não vai ser mais cauda, mas você vai ser cabeça. Aleluia! Eu vou te prosperar, eu vou te honrar. E tem a última promessa: você não vai pedir emprestado, ao contrário, é você que vai emprestar a muitos.
presença de Deus é viva e real no nosso meio. Aleluia, eu profetizo sobre essa igreja. Urabacaçui de Candarácia. Ninguém vai impedir o crescimento desta obra. Ninguém vai impedir o que Deus sonhou para esse ministério. Pode se levantar, pode fazer o que fizer, não vai prevalecer. Deus está nesse lugar. A promessa de Deus é nesse lugar. Deus vai fazer grandes coisas. Receba a igreja também. Toma posse, igreja também. Separei algo profético que Deus colocou no meu coração. Gostaria que o apóstolo Renato, por favor, ficasse de pé. Algo profético que quando eu estava estudando essa palavra, Deus colocou no meu coração. E eu escrevi para não esquecer. Deus fala o seguinte: o Senhor, para todo esse ministério, são 30 anos de estacas firmes. Amém? De tendas estendidas, de cordas alongadas. Ninguém vai impedir esse crescimento. É o ano da liberdade. Não seremos envergonhados, apóstolo Renato. Ao contrário, seremos honrados. Deus nos deu uma ordem: cresça, se multiplique, amplie, se mova, alargue, olhe para frente. Estenda, é o ano de nos mover. De andar, de ousar, de orar, de buscar, de realizar coisas impossíveis aos nossos olhos. Aquilo que o olho não viu e o ouvido não ouviu, que jamais penetrou no coração do homem, é que Deus tem preparado para todos aqueles que o amam. Apóstolo Renato, pastora Maria das Dores, ninguém vai impedir esse crescimento. Esta obra é de Deus. São 30 anos de vitória, são 30 anos de milagre. E este ano nós vamos crescer, vamos desenvolver, vamos se mover. Receba mais de Deus, receba mais de Deus. A igreja pode glorificar o nome do Senhor. A igreja pode adorar. E calaçuíde, calabarrácia. Nós vamos crescer. Ninguém vai impedir. A palavra para nós encerrarmos nessa noite, que as horas têm se passado, eu quero orar por você. É a palavra profética para esse ano. Se mova-se. É momento de se mover, alguma coisa precisa mudar. E quando a gente se move, simboliza que a gente está querendo mudar alguma coisa. E Deus está falando, tempo da igreja se mover. Não se acostumar a viver esta vida. Se mova-se, toma atitude. Não há ampliação de tenda sem alguém se mover. Não há ampliação de tenda sem a gente se levantar e tomar atitude. Mude coisas na sua vida. Tire coisas que não agradam a Deus. Algo que você não tem liberdade, porque é o ano profético da liberdade de Deus. E não tem como a gente viver uma vida sem liberdade. Deus quer nos trazer de volta a liberdade dele na nossa vida. Você crê nisso? Liberdade para sonhar, liberdade para crescer, liberdade para ousar, liberdade para se mover, liberdade para viver o sobrenatural de Deus, liberdade para profetizar, liberdade para ser cheio do Espírito Santo, liberdade para crescer financeiramente, liberdade para viver uma vida de santidade com Deus. Deus está derramando liberdade sobre nós. Se mova-se e viva o ano da liberdade de Deus na sua vida. Aqui na frente, só quem quer viver esse ano da liberdade, vem aqui na frente. Só você que quer viver esse ano da liberdade de Deus, vem aqui na frente. Só você que quer receber mais o Espírito Santo de Deus, vem aqui na frente. Eu quero orar por você. É o ano de Deus mover você, é o ano de Deus mudar a sua atitude, é o ano de Deus quebrar barreiras, impedimento. Tendas estão sendo estendidas aqui nessa noite, tendas estão sendo alargadas aqui nesse lugar. Aleluia, vem aqui com fé nesta noite. Você que quer crescer algo na sua
vida, você quer ter mais comunhão com Deus, você quer receber mais do Espírito Santo de Deus, venha. Deus está quebrando barreiras nessa noite, Deus está quebrando impedimentos nesse lugar. É tempo do desenvolvimento de Deus, é tempo do crescimento de Deus, é tempo do milagre de Deus, é tempo da vitória de Deus, é tempo de Deus mover a igreja. Venha, venha, encoste até o altar. As horas têm se passado, mas hoje é abertura. Aleluia, encosta aqui no altar, eu quero orar por você. Deus vai derramar o Espírito Santo aqui sobre essa igreja. Alabra cá, sui decai. Você vai receber o que eu estou sentindo aqui nesse altar, esta glória, essa autoridade. Começa a abrir a tua boca, começa a abrir a tua boca. Você que vem aqui na frente, receba algo sobrenatural de Deus. Cadê a igreja cheia do Espírito Santo? Cadê a igreja cheia da glória de Deus? É de calabashi de cantarabahácia. É tempo de você se mover, é tempo de você crescer, é tempo de receber algo sobrenatural de Deus. Abra a tua boca para receber, abra a tua boca para receber. Cadê a igreja que está com as tendas aqui alargadas? Cadê a igreja que está recebendo o sobrenatural de Deus? Você não vem nessa convenção para sair vazio. Alabra calabashi decai. Você não chegou nesse lugar para sair sem a promessa de Deus. Deus está restituindo. Deus está restituindo. Deus está restaurando. Deus está mudando. Alai calastei. Remante calabashi decai. Repa calabashi. Repa cantarabahácia. Vai recebendo mais, vai recebendo mais. O nome de Jesus. Cadê os verdadeiros adoradores? Cadê os verdadeiros adoradores? Ninguém vai impedir o teu crescimento. Ninguém vai impedir de você estender as suas tendas. Ninguém vai paralisar o teu chamado e nem o teu ministério. Receba algo sobrenatural de Deus. Receba o mover de Deus. Receba agora a autoridade. Eu quero vir à igreja, cadê a igreja cheia do Espírito Santo? Eu quero vir à igreja, abre a tua boca e receba o redor, vou deixar a igreja adorar. Vou deixar a igreja adorar. Cadê os crentes cheios do Espírito Santo de Deus? Cadê os crentes cheios da glória de Deus? Abre a tua boca, Deus está derramando a glória. Abre a tua boca agora. Renovando o seu povo aqui nessa noite. Deus está renovando a sua igreja aqui nessa noite. Viva as promessas de Deus na sua vida. Ninguém vai impedir o teu chamado. Remante calabashide que onaraya. Ninguém vai roubar a tua vitória, a tua promessa. Você vai ampliar a sua tenda. Ninguém vai impedir. Ninguém vai roubar aquilo que Deus. Alai calastei. Repa pra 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 shidekai. Repa da labashidekai. Aquilo que Deus prometeu. Prometeu. Prometeu na tua vida. Receba, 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 receba. Olha o renovo, olha o renovo, olha o renovo, olha o renovo. Receba o renovo, receba o renovo, receba. Chamas, chamas, chamadarás. Rebaxidarás, rebras, rebaldarás. Receba, receba o renovo. Rebra, rebada. Rebastui, rebabahas, rebegão, rebastei, rebagas, rebahas, receba grãs. Levantarás,
Derebe cantar a barraça, libra cantar a baixinha e cai. Da mão derebe cacei. Deus sobra, Deus renova, Deus enche, Deus restaura, Deus transborda, Deus faz a obra. Aleluia, aleluia. Radai, danastei, rebacada, gadada, cheia. Cacina que andarás, levanta a cacina e rebecando. O céu tem descido sobre esse lugar, a glória de Deus tem descido. Se você vem para receber, se você vem para adorar, se você vem para se encher, receba, receba, receba. Levanta a mão pro céu, levanta as mãos pro céu. Aleluia, levanta a mão pro céu. Receba, levanta a mão pro céu com fé, feche os seus olhos. Você quer transbordar, você quer ser cheio, você quer receber o algo sobrenatural. Deixa Deus te usar agora. Eu profetizo sobre a tua vida nesta noite. Algo de Deus, receba a renovação, receba a restauração, receba a autoridade, receba poder, receba. O povo de Deus cheio do Espírito Santo. Cadê a igreja cheia da autoridade de Deus? Receba o vento do Espírito, receba a autoridade, receba poder. Aleluia. Você vai crescer, ninguém vai te impedir. Recebe igreja, abençoa das nações. Recebe povo cheio do Espírito Santo. Ninguém vai roubar a promessa de Deus. Ninguém vai roubar a autoridade de Deus. Ei, ei, cadê o povo cheio do Espírito Santo? Receba agora o renovo de Deus. Receba a autoridade de Deus. Eu estou sentindo a glória de Deus aqui muito grande. Eu estou sentindo a autoridade. Olha Deus enchendo. Olha Deus renovando o seu povo. Olha Deus restaurando. Receba. Receba o que eu estou recebendo. Olha Deus renovando. Olha Deus enchendo. Receba algo de Deus agora. Cadê você? Tem um minuto para adorar a Deus. Vai, vai recebendo. Levanta a tua voz aí e vai falando em línguas estranhas. Levanta a tua voz aí e vai recebendo a autoridade. Há um manto da glória de Deus aqui. Há uma autoridade. Xiabacas. Rimikio. Labaikashé. Receba algo novo. Uma nova autoridade está descendo sobre a igreja. Receba. Vou deixar a igreja adorar. Vou deixar a igreja. Essa igreja é do Espírito Santo. Eu vou sair do microfone só para ver quem realmente tem recebido algo sobrenatural. Vai
recebendo mais autoridade, mais unção de Deus. Vai recebendo azeite do céu, presença sobrenatural do Espírito Santo de Deus. Receba esse renovo, receba essa autoridade de Deus. É a glória de Deus, é o mover de Deus. Se mova para receber o sobrenatural de Deus. Deus está trazendo um novo tempo. Olha a liberdade de Deus. É a liberdade de Deus. É a liberdade de Deus. A palavra canta na bastida e cai. Levanta e canta na bastida e canta na racha. Aleluia, quem está recebendo mais de Deus, aleluia, deixa o Espírito Santo te mover, deixa a presença sobrenatural de Deus tomar conta da tua vida. É o ano da liberdade, é o ano de você abrir a tenda. Eu quero que isso, a igreja agora recebendo a autoridade, a igreja recebendo o renovo. Sinta essa presença, sinta essa glória, sinta o sobrenatural. Recebe o renovo, recebe agora o renovo, recebe agora. Recebe agora o renovo. Onde eu te encontro, no lugar secreto, aos teus pés me rendo, pois a tua glória quero ver. Tudo que eu mais quero é te ver, envolva com tua glória e poder. Aleluia, aleluia. Você vai sair daqui com a sua tenda ampliada nessa noite. Você vai sair daqui com novos sonhos, novos projetos de Deus. Você crê nisso? Você vai sair daqui diferente. Deus te trouxe nesse lugar este ano, 30 anos da nossa igreja, para mudar a tua vida e mudar a tua história. 30 anos para quebrar toda maldição de miséria, de impedimento. Deus está trazendo um novo tempo de liberdade. E ninguém vai roubar a promessa de Deus. Creia nisso, é profético. É profético para a tua vida. Ninguém vai roubar a liberdade de Deus, os projetos de Deus. Ninguém. Receba se você crê. Receba se você crê. Receba se você crê. Receba. Receba se você crê. Receba. Receba. Aleluia. Receba.
nessa noite. Estamos encerrando, olha aqui para mim. Você que nessa noite chegou nesse lugar e deseja ampliar a tua tenda. Deseja nessa noite mudar a sua vida, a sua história. Você que está afastado do evangelho, você que precisa tomar uma decisão para Jesus, dê um passo aqui na frente, aqui subindo o degrau do altar. Você que está aí na cadeira, Deus tem te chamado para fazer algo diferente na sua vida. Vem aqui na frente, amém? Vem aqui na frente, só você que quer tomar essa decisão para Jesus. Sai do seu lugar, da sua cadeira e vem aqui. Os demais podem sentar, mas você que quer tomar essa decisão para Jesus, voltar para Jesus, ou aceitá-lo como um Salvador, é o ano da liberdade de Deus na sua vida. Tem alguém nessa noite? Se tiver, sai da sua cadeira e vem aqui. Deus quer renovar a aliança com pessoas aqui nessa noite. É o ano da liberdade de Deus. Tem alguém nessa noite, nesse lugar? Você chegou na sua cadeira e Deus falou com você e quer mudar a sua vida, a sua história. Sai do seu lugar dessa noite. Vem aqui na frente. Renovar a sua aliança com Cristo. Aceitar o Senhor Jesus como Salvador. Cadê a primeira pessoa nessa noite? Levante do seu lugar e vem aqui. Cadê a primeira pessoa nessa noite? Levante do seu lugar e vem aqui. É noite de você tomar essa decisão para Cristo. É noite de a liberdade de Deus. Você era escravo do inimigo, vivia nas garras de Satanás. Mas hoje Deus quer trazer liberdade para a sua vida. Vem aqui na frente, chega. Você que Deus está chamando nessa noite para tomar essa decisão para Jesus, vem aqui na frente, saia do seu lugar, venha. Deus está falando com você. É o ano da liberdade, saia. Saia do seu lugar e vem aqui tomar essa decisão para Jesus. Cadê a primeira pessoa nessa noite? Tem muitos aqui que Deus está tocando no coração e tem chamado você. Saia da sua cadeira, vem aqui na frente tomar essa decisão para Jesus. Tem muitas pessoas precisando renovar a aliança com Deus aqui. Muitas pessoas precisando renovar a aliança com Cristo. Cadê a primeira pessoa nessa noite? Saia agora do seu lugar e vem aqui na frente. Deus quer renovar a aliança com você. Pode sair do seu lugar. Cadê a primeira pessoa para renovar a aliança com Cristo? Saia do seu lugar nessa noite e venha tomar essa decisão com Deus. Aceitar o Senhor Jesus como Salvador. Vem aqui na frente. Amém? Não vou insistir, as horas têm se passado. Nós vamos já encerrar nessa noite. Mas se você estiver até o término desse culto, Deus está te dando essa oportunidade de você estar aqui na frente, tomando essa decisão com Deus, tá bom? Eu agradeço essa rica oportunidade, peço perdão ao nosso líder, amém? Por esse momento, amém? Louvado seja Deus. Mas eu gostaria nessa noite também, amém? Você pode aplaudir o nome do Senhor Jesus? Gostaria de falar nessa noite sobre algo importante no culto. A Bíblia fala que aquilo que nós plantamos é o que nós colhemos. Quem aqui tem recebido a provisão de Deus? Levanta sua mão e glorifica a Deus. Todos nós temos recebido de Deus, porque a Bíblia fala que o nosso Deus tem nos dado abundantemente. Mas a Bíblia fala em Provérbios, capítulo 3, versículo 9, que nós temos que honrar o Senhor com os nossos bens. E aí Deus vai transbordar o nosso mosto, o nosso vinho, vai abençoar tudo aquilo que nós plantamos, tudo aquilo que passa sobre a nossa mão. Deus vai trazer a multiplicação. E é bem verdade que tudo que nós temos, Deus tem nos dado. Deus tem nos abençoado pela sua misericórdia. Amém? Eu falei que Jacó, ele disse, ele fez uma promessa com Deus no capítulo de número 28 de Gênesis. Ele disse, olha, tudo que Deus tem me dado, tudo que Deus tem me abençoado, eu vou dar dizimar na casa do Senhor. Eu vou abençoar a Deus por reconhecimento de tudo aquilo que Deus tem nos dado. Quem tem recebido a provisão de Deus aqui? Amém? Então você vai sair do seu lugar nesta noite com a sua oferta de gratidão, de amor. Você não está dando, você está devolvendo tudo aquilo que Deus tem te abençoado. Saia com o seu dízimo, com a sua oferta. Vem aqui na frente, em nome do Senhor Jesus, devolver o seu melhor para Deus. A Bíblia fala que Deus ama ao que dá com alegria. Então sai do seu lugar com alegria, glorificando o nome do Senhor, e vem aqui na frente. Sério que não posso.
Mais uma vez, que a paz do Senhor Jesus esteja com todos os irmãos. Nós já vamos encerrar. Mas só as moças, tem moças aqui, rapazes. Quem é solteiro aqui, por favor, fique de pé, por gentileza. Os solteiros, hein, gente? Solteiros e solteiras. É o seguinte. Silêncio, por favor. Só os solteiros. Amanhã a reunião com vocês será no colégio pela manhã, tá? No colégio. Aqui no templo, só para homens e mulheres casados. E os pastores. Todos os pastores e pastoras aqui. Todos os homens e mulheres aqui pela manhã. Aí, o obreiro sempre está preparado, não está? Eu vou mudar aqui algumas coisas, eu sei que vão achar ruim, mas não tem problema não, daqui a pouco perdoa. Mas Regina, pastora Regina e pastor Henrique, vocês passaram muito tempo no México, solteiros, até que Deus desembaraçasse a vida de vocês. Eu gostaria, vocês vão ter oportunidade para falar sobre todo o trabalho que Deus tem realizado. Mas amanhã, convidar a irmã Regina para falar só para as moças. E o Henrique para falar só para os rapazes. Porque logo em seguida terá um pastor que vai falar para todo mundo juntos. Nós vamos dar mais ou menos uma hora para cada um dos dois falarem, para moças e rapazes. Henrique, pastor Henrique para os rapazes, pastora Regina para as moças. E depois o pastor vai fazer o fechamento, correto? Aqui no templo, com todas as mulheres, com todos os homens, todos os pastores, nós vamos estar aqui. 7 horas será o café da manhã, 8h30 a oração com o pastor Edmundo, depois 8h45, Ministério de Louvor da Igreja da Paraíba, de uma das igrejas da Paraíba vai estar ministrando aqui o louvor, e lá no colégio. Então, a partir de 9 horas, a ministração para moças, rapazes, aqui no templo, para homens e mulheres e casais, no nome do Senhor Jesus. Só os feios podem se sentar, fazendo favor. Ninguém, né? Então pode se sentar, por gentileza. Mais uma vez, silêncio, por favor. Eu sei que muita gente está cansada, chegou de viagem hoje. Por favor, silêncio. A missionária Lília, da Igreja do Monte. Missionária Lília. Missionária Lília, evangelista Inês, também da Igreja do Monte. E também a irmã Ivete, Igreja Casa de Oração para Todos os Povos. Sejam bem-vindos, Deus abençoe as irmãs, no nome do Senhor Jesus. Amanhã nós apresentamos que estão aqui. Eu quero, o pastor Salles pede para avisar, que a janta hoje é para quem tem a ficha amarela, tá? Ela só serve para hoje. Ficha amarela só serve para hoje. Se deixar para amanhã, não tem validade mais. Amanhã é outra cor que eu não sei qual é, mas eles vão avisando. Então, hoje a janta é a cor amarela. E quem não comprou ainda, pode procurar a evangelista Débora, que está por aqui. Tem janta, tem a cantina, você pode fazer o seu lanche também. A liderança de mulheres está vendendo uma rifa para sofá, ótimo, que Deus abençoe. A pastora Degildo perdeu a Bíblia. E se alguém perdeu a Bíblia ou a cabeça também, procure aqui. Já achou, pastor? Ainda não. Ok, nós vamos encerrar. Vamos colocar de pé, por favor. Vamos convidar aqui o nosso pastor ancião para agradecer e impetrar a bênção apostólica. Pastor Eurípides. Por gentileza, gente, sem conversar, por favor. Amanhã, com certeza, muito mais gente. Por isso, chegue mais cedo para o culto da noite. No nome do Senhor Jesus, à tarde, à tarde, nós vamos ter um trabalho só de evangelização. A partir das 14 horas, nós vamos sair para buscar as pessoas e teremos um culto evangelístico à tarde, no nome do Senhor Jesus. Aí contamos com todos vocês também. Com seus olhos fechados, seu pensamento ligado com o Senhor, vamos agradecer a Deus por esse culto
tão maravilhoso desta noite, no nome de Jesus. Pai, eu quero agradecer o Senhor por esse culto, pela mensagem, pelo louvor, pela adoração, Pai, desta noite. Pai, querido, que o Teu Espírito Santo continue nos abençoando nesse período, Senhor, desses 5 dias. Pai, nós agradecemos o Senhor no nome de Jesus Cristo. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Santo Espírito reine em cada coração, hoje e para todos sempre. Diga amém. Que Deus abençoe a todos. E palma para Jesus. Oh, aleluia.